E aí, pessoal, que curte o canal Uber do Marcelo, Uber fora da curva? Pois é, pessoal. Mãe Uber atrasando o pagamento, 99, não tá pagando as promoções. O que tá acontecendo com esses aplicativos? Tu vai saber agora até o final desse vídeo. Mas antes, já deixa o teu like aí, te inscreve no canal, que isso ajuda muito a eu ficar mandando essas informações aqui para vocês, colegas motoristas. Ajuda muito, dá um trabalhão fazer esse vídeo aqui. Esse e outros vídeos dão um trabalhão fazer para vocês. E assiste esse vídeo até o final, que tu vai ficar sabendo tudo, tudinho mesmo. Pessoal, meu nome é Marcelo Ribeiro, motorista de aplicativo aqui em Porto Alegre há mais de 3 anos e 8 meses nos aplicativos. E vou dizer para vocês, pela experiência que eu tenho, eu nunca tinha visto a Uber, principalmente, tá falhando, tá atrasando tanto nos pagamentos das promoções. É a primeira vez que eu vejo a Uber atrasando os pagamentos. Agora teve a promoção de Natal, que era aquela conforme tu ia completando, e entrando automaticamente o dinheiro ali pro motorista, no demonstrativo. Essa aí eu fiz para mim, tranquilo, show de bola. Eu acredito que todas as promoções da Uber deveriam ser nesse modelo, sem essa função de completa. Tentou fazer um completo igual da 99, o que aconteceu? Os motoristas estão reclamando que está tendo atraso. Muitos colegas me relataram que receberam essa mensagem aí, dizendo que vai ser pago até o dia 28 de dezembro. Isso o primeiro ciclo da promoção. O segundo ciclo provavelmente vai ser pago lá no início do mês de janeiro. Entrei em contato com o pessoal da Uber aqui de Porto Alegre e eles me informaram a mesma coisa, que o primeiro ciclo vai ser pago até 2 semanas, o encerramento, e o segundo ciclo também até 2 semanas após o encerramento, que vai dar ali no início do mês de janeiro. A 99 Pop, gente, muito cuidado que tanto a 99 Pop quanto a Uber, quando fazem essas promoções, eles colocam ali aqueles dizeres legais, aquelas letras miúdas, ou seja, se tu fizer alguma coisa que vá contra o regulamento da plataforma, provavelmente tu não vai receber essa promoção, tanto na Uber quanto na 99. Só que a 99 Pop tem um agravante. Se tu faz uma corrida para passageiro repetido, e aí, gente, aí não é problema do motorista. Tem situações onde tu pode pegar, pode repetir o passageiro. É um dos fatores que a 99 Pop não paga. Outra coisa, se ela analisar e julgar que tu fez alguma coisa fora da regra, não paga também. Muitos, mas muitos motoristas reclamando que a 99 Pop não está pagando. A Uber, por sua vez, os colegas estão dizendo aí que a Uber não está pagando, mas tem muitos colegas que olharam ali, ah, não pagou completa. Só que tem um detalhe, a promoção, por exemplo, de R$1.800. Essa promoção de R$1.800, se tu fizesse até R$1.500, mas completando ali o número de corridas que eles queriam com a taxa de aceitação e cancelamento, que era o que eles estavam pedindo, aí tu ia ter ali, por exemplo, fechou 1.500, ia ganhar R$300 a mais. Só que tem um pequeno porém. Muitos colegas não se contentaram com os 1.800, fizeram 2, 2,5. E aí, gente, aí não ganhou nada. Isso aí eu expliquei em outros vídeos também. Tô explicando toda hora lá no meu Instagram, inclusive, se tu não me segue no Instagram, toda hora eu explico alguma dúvida que vem surgindo, que a galera vem perguntando, vou mostrando ali os resultados dos motoristas fora da curva. Não me segue no Instagram, já aproveita e me procura ali, @marcelouberforadacurva, que tu vai saber tudo, direitinho, tintim por tintim. Então, pessoal, eu particularmente estou achando estranho o fato da Uber, principalmente, estar atrasando o pagamento. A 99 sempre foi um pouco mais chata para pagar essas premiações, ou seja, qualquer coisinha que tivesse fora das regras, que não tivesse de acordo, a 99 já não pagava. A Uber já não, a última promoção que teve, por exemplo, nem falou em taxa de aceitação e cancelamento, promoção do Natal. Já a 99, a mesma coisa. Muitos, mas muitos colegas de todo o Brasil me mandando reclamação que não estão recebendo as promoções. Então você, motorista, procura já, dá uma olhada direitinho nos dizeres legais ali da promoção que está participando, se vale a pena, se não vale, se a carga horária que pede ali é muito alta ou não, que muitas vezes eu acredito que vale mais a pena a gente ganhar mais dinheiro ficando com a família descansando do que se estressando, se expondo, ficando na rua aí, né? E aí, gente, e aí podia estar ficando com a família ali, curtindo mais um tempinho com a família, que na minha opinião isso aí não tem preço, ok?
Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tenham entendido. Já deixa o teu comentário aí, o que está acontecendo, se está gostando, se a Uber te pagou, se não pagou, se valeu a pena participar da promoção de Natal e das outras promoções. Já deixa o teu comentário aí, que é para a gente divulgar e falar para todo mundo aí o que está acontecendo, ok? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Fora da curva!